Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Age of Empires 4, né? Na segunda campanha aqui, Massacre do Norte. O exército do Rei Guilherme enfrentou uma marcha incerta até York, com muita resistência dos opositores ao governo normando. Estamos aqui na data de 1069. Marchando até York. Para quem não sabe aí, Nova York lá nos Estados Unidos leva esse nome exatamente por causa do Duque de York, né? Se eu não me engano, eu não vou saber a data certa, mas se não me falha a memória, a Ilha de Manhattan ela foi rebatizada como Nova York por causa do Duque de York. Tá? Isso aí é coisa história dos Estados Unidos, né? Mas é bem antigo, inclusive. Beleza? Vamos lá, vamos direto para a partida. Jogar. Bora. Caminho para York. Vamos ver se essa mulher vai falar alguma coisa. Guilherme, o Conquistador, marchou para o norte, com seu exército normando para retomar York dos rebeldes. Mas ele tinha no caminho as cidades rebeldes com os inimigos de Guilherme do Norte. Ele Ok. retomaria as cidades à força. Ok, capture Middlethorpe, acho que é esse é o nome. Temos comida, temos madeira, temos ouro, 40 de população, que é o total, acho que das nossas tropas, não é isso? É isso mesmo. Tá, acho que aqui já vai rolar já uma economia, hein? Só para avisar, tá? Fora a primeira campanha lá que a gente passou no episódio passado, eu não joguei, tá? Estamos aqui às cegas. Vamos lá, vamos marchar até lá. Só clicar direto aqui, acho que é mais fácil. Leva todo mundo para lá. Guilherme tá atrapalhando a tropa. E o Guilherme é cu de tropa. O líder não vai na frente, não? Opa, inimigo? What? Ela tem que capturar. Vamos direto até lá para ver o que acontece. Chama na skill, chama na skill. Ah, arregaça logo, vai, mano. Eu ativei a skill sem atacar, né? Já era, é tudo nosso. Foge não, foge não. Já era? Matar todos, eu acho. Derrote os rebeldes de Middlethorpe, eu acho que é isso. Aê! O que eu faço agora? Deixa eu ver. Os normandos capturaram a cidade de Middlethorpe, firmando sua Middlethorpe. presença no norte. Com reforços para seu exército chegando em breve, Guilherme precisaria de mais recursos para provê-lo. Ok, preciso de mais recursos. Desenvolva sua economia. Aí tá falando minha língua agora. Construa mais 4 fazendas. Mande 5 aldeões cortarem madeira. E construa mais casas. Eu faço cidadãos aqui. Aldeão, boa. Ctrl Q aqui. Ctrl Q não, Q, né? Pô, produz logo tudo. Não tem madeira aqui. Madeira aqui, ó. Será que esses caras aqui tem a parte da construção de campo de madeireiro? Vou botar um aqui perto da madeira. Ok, e agora vamos para. Já coloquei 5 na madeira. Construir mais 2 casas, beleza. Cadê? Saiu um cidadão aqui. Vamos botar ele para sair direto para a fazenda. Clicando com o botão direito. Atribua mais aldeões para arbustos. Vamos ver se eles pegam direto aqui. Eu ainda não sei como é que funciona essa mecânica. Tá? Eu não joguei o beta, tá? Pra quem não sabe, aí eu não joguei o beta. Então, tipo, pra mim aqui tá tudo no susto. Vamos lá, deixa eu pegar minhas cavalarias aqui. Tem um batedor. Vamos botar ele pra explorar. Tem autoexploração? Deixa eu ver. Aparentemente não. Então, acho que segurando shift e clicando aqui pelo mapa, eu consigo botar ele pra explorar. E aí eu vou colocar mais cavalarias pra fazer isso também. Eu vou espalhar minhas cavalarias.
pelo mapa que é saber para onde tá indo é muito mais importante do que ir no Age of Empires. Ó, inclusive, ó, dei de cara com um bolinho aqui de... Acho melhor eu levar todo mundo junto aqui por esse caminho, né? Deu ruim aqui, ó. Eu achei que ia passar tranquilo ali, mas tem um bolinho de arqueiro malvado aqui, hein? Vamos com a tropa inteira. Deixa eu juntar eles aqui. Qual o botão pra ir pro Town Center direto? Opa, H. Mais villager. E, ó, pega mais comida. Tem gente aqui? Tem. Eu preciso fazer mais duas casas, né? Como é que eu faço casa? Casa é... 9? Edifico. É que, pô? Aí. Duas casas, beleza. Ah, então você estava tentando vir aqui me pegar, desprevenido? Preciso fazer mais fazendas. Ativa a habilidade aí, mano. Outra cidade rebelde, Fulford, se manteve resistente ao comando de Guilherme. Capture Fulford. Ok. Mas será que eu vou conseguir capturar? Construir fazenda. É, construir. Q, W. Ah, é tudo que... Ah, tá, entendi. Isso é a fazenda? Moinho. E a fazenda? Aqui, ó, fazenda. 2, 3, 4. Vou botar esse povo pra trabalhar. Faz mais cidadão aí. Moinho. Dá pra pesquisar alguma coisa? Carrinho de mão. Já pesquisa. Que é nóis, mano. Que é nóis. Vamos ver se tem pesquisa de madeira lá também. Tem também, mas precisa de 40 de ouro. Tem ouro aqui? Não vi. Ai. Lembrando que eu ainda estou na dificuldade difícil, hein? Desenvolva sua economia, finalizei. Agora o exército normando estava bem suprido por uma cidade. Mas era preciso um esforço constante para mantê-lo com força total. Reforços chegaram. Opa! Já junta já com essa galera aqui. Eu vou selecionar todas essas tropas e vou dar um Ctrl 1 nela. E aí eu deixo todas no 1 aqui, ó. Nessa posição. Que aí eu já vou chegar e já vou atacar lá em cima lá. Muito importante no Age of Empires, tá? Mantenha sempre o seu Town Center produzindo villagers se você quer ter uma economia boa. Quantos villagers cabem em cada fazenda? Um villager. Tá, beleza. Ainda tem espaço ainda. Esses aqui estão pegando as ovelhas. O certo mesmo era eu ter trazido as ovelhas um pouco mais pra perto, né? Esses aqui que estão caçando. Deixa eu ver. Fazenda é o E. 2, 3. Aí. Dá pra melhorar a fazenda, não? Chegou lá todo mundo? Chegou. Vamos lá, vamos atacar o próximo. Faz villager aí, faz villager aí. Mantenha sua economia. Esse é o segredo de Age of Empires. Mantenha sua economia e ataque a economia inimiga. Basicamente é isso. Acho que aqui eu vou encontrar um pouco mais de resistência, hein? Ih, tem muro. Cadê? Acho que isso aqui dá pra enfrentar. Ativei aqui o poderzinho. Pega os arqueiros e vai pra frente. Volta lá. Como é que tá a situação aqui? Bastante villager. Vamos colocar o bagulho de pegar madeira mais perto aqui um pouco da madeira, ó, pra eles não andar tão longe. Chimarier.
acho que eles são franceses, né? Regaça, arqueiro. Aê, pô. Eles são ligeiros, né? Eles têm inteligência artificial. Eles correm da batalha. Eles não ficam parados igual uns idiotas. Só vai. Estão me atacando? Ops. Tem sino? Tem sino? Não tem sino? Tem sino. Tô sendo atacado aqui, ó. Com os rebeldes em Full Ford eliminados, Guilherme estava um passo mais próximo de York. Eu preciso levar umas cavalarias pra lá. E o Guilherme. Sabendo que enfrentaria forte resistência na cidade, Guilherme se preparou para reforçar sua cavalaria. Eu não sei agora se meu centro da cidade que atacou... Avance para a Era Feudal. Construa um barco de eras construído por um aldeão. Precisa de 400 de comida e 200 de ouro. Tá, acho que eu não tenho mais espaço para produzir aldeão, pelo visto. Deixa eu ver. Tem 7 parados. Qual o botão para achar os aldeão parado? Ah, tá. Construir mais casas aqui, ó. Aí, faz casa daí. Eu não vi ouro. Acho que é aqui o ouro, né? É aqui, ó. Veio de ouro. Pega ouro aí. Aí, pô. Faz mais aldeão. Pega ouro. Nice. Eu queria explorar o mapa, mas eu acho que não vai rolar, mano. Acho que toda vez que eu tentar sair pra explorar o mapa, vai ter inimigo esperando. Deixa eu tentar fazer um pouco de militar aqui. Cadê as construções militares? Aqui, ó. Quartel. Edifico. Fazer mais um. Melhorar aqui a pegada de madeira. Agora eu tô pegando ouro, hein? Dá uma explorada aqui. Tentar explorar, né? Vamos ver se vai dar certo dessa vez. Vem de cara aqui com o quê? Que é isso? Eita. Os normandos descobriram um posto avançado inimigo na água. Ele pertencia a um aliado dos rebeldes do norte. Ih, rapaz. Os dinamarqueses. Será que era pra vir pra cá? O rei dinamarquês havia enviado seu exército para assaltar as forças de Guilherme e impedi-lo de retomar o norte. Guilherme tinha uma escolha: contornar o acampamento ou destruí-lo. É, vou destruir, mano. Eu sou do mal. Só que com isso aqui não vai dar, não. Construa um marco para avançar para a Era Feudal. Beleza, eu preciso de 400 de ouro, já tenho. E preciso de 200 de comida, já tenho. Fazer mais aldeões aqui. E mais aldeões aqui, que já parou a produção de aldeões aqui. É, sala do conselho. Militar. Não tendo lidado com a ameaça dinamarquesa, agora os normandos se enfrentavam um ataque feroz do aliado temível dos rebeldes. Puxa os arqueiros pra trás, puxa os arqueiros pra trás, que os caras vieram, mano. Cadê meus villagers que estão aqui? Vou fazer aqui uma barraquinha. Faz o exército outra. De Guilherme deteve o ataque dos dinamarqueses. Mas eles ameaçaram voltar, a menos que Guilherme os pagasse em ouro. Pagar? Pagar? Vocês estão malucos, mano? Vou matar vocês tudo. Mano, tá cada vez diminuindo mais minhas tropas. Deixa eu me preparar aqui. Começar a enviar pra lá umas tropas. Vou misturar aqui as tropas. Acho que eu já tô com uma economia um pouco mais sólida. Manda pra cá. Não posso fazer arqueiro? Pera aí. Acho que faltou avançar uma era, né? Vamos ver se é isso mesmo. Vamos pegar mais gente pra ajudar a construir aqui. E aí seguro o shift e mando de volta pra madeira depois que eles construírem. Aí, acho que é isso. Como é que tá a pegada de comida? Tá boa. Ok. Tem gente parado? Tá parado por quê?
Ah, que esses números em cima é a quantidade que eu tenho. Entendi. Oh, achei mais inimigo aqui atrás, ó. Ó a exploração do jogo, como é importante, ó. É um campo abandonado. Aí, tá chegando já minhas tropas novas aqui, ó. Corre mesmo, seus bundão. Aí, boa. Tá chegando minhas tropinhas. Construiu o marco aqui de... É o marco esse aqui? Sala de conselho. Era militar, era 2. É, eu tô na era 2. Ok. É, o que eu construo aqui agora? O posto avançado é pra ganhar visualização, né? Deixa eu colocar um aqui. Vamos ver. Quero ver testar as... É, esses caras aqui. Que isso? A máquina tá doidona. Tá tentando... Não, meu centro da cidade dá uns... Preciso de lanceiros, hein? Preciso fazer lanceiros aqui, ó. Contra a cavalaria. Ativa a habilidade aí, Guilherme. Show. Ih, rapaz, deu ruim agora, hein? Vem pra perto do centro da cidade. Ah, é muito burro, mano. Olha o que eles estão fazendo. Não, não, tudo errado. Aqui, ó. Tá aqui, pô. Estábulo. E arquearia, não tem? Faz os estábulos aí, mano. Aqui, ó, campo de arqueiros. Construí uns dois aqui. Beleza, tô meio perdido, mas a gente chega lá. Fazer aqui uns um villager. Construiu aqui, ó. Construir aqui mais um campo pra pegar madeira. Eu acho que daqui não vem nada, não, desse lado aqui. Deixa eu selecionar todas as barracas. Ih, mano, deu ruim isso. Eu tô sendo cercado pelos dois lados, é isso mesmo? Chegou o reforço. Ufa, que susto. Vou selecionar todas as barracas que eu tenho e vou trazer elas pra cá. E aí eu vou colocar elas no Ctrl 4. Que aí quando eu apertar o 4, eu já mando fazer direto. Aí. Cadê o reforço? Sai daí, mano. Sai daí, sai daí, sai daí. Ajuda! Ajuda, velho! Aí, boa. Preciso de mais comida. Preciso de mais villager, preciso de mais comida. Tô acumulando muita madeira. 4 mil madeira. Tem quantos aqui? 11. Vamos lá, vamos construir 11 campos de... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E finaliza com um moinho. Aí. Mataram o Guilherme. Vamos lá, faz tropa. Preciso de mais comida, por isso que tá... Tô meio perdido. Eu tenho bastante madeira e bastante ouro, então eu consegui fazer muito arqueiro, né? Se nada mudou. Tem gente parada. Pegar esses caras tudo da madeira aqui, ó. E mandar eles pra cá. Só vai, agora só vai. Pega os arqueiros vacilando. Aí, boa. Eu vou fazer um exército de arqueiro, hein? Vou na maldade já. 1, 2, 3, 4, 5,
6. Rei Guilherme feriu-se. Rapaz, os caras não param de vir, não. Tem cavalaria, tem que fazer arqueiro e piqueiro, de lanceiro. Então faz lanceiro. E faz arqueiro. Pera aí, arqueiro gasta comida agora? Putz. Pitapeado. O que eu posso fazer aqui pra melhorar minha situação? Será que vai chegar mais reforço? Vou colocar todas essas arquearias aqui no Ctrl 5. E eu preciso de muito mais comida. Tem 7 selecionados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza, tá começando a subir minha quantidade de tropas. Só que eu quero eles aqui, ó. Mete arqueiro. Mete lanceiro. Tem que deixar acumular a tropa aí, mano. 4 mil de ouro, 3 mil. Fazer mais villagers. Aí. Não para de chegar a tropa dos caras, mano. Isso é louco. Mas eu já tô começando a acumular minha tropinha aqui também. Esse meu centro da cidade é meio... Será que eu consigo pesquisar? Deixa eu ver se eu tenho algumas pesquisas aqui. Você que tá parado aí. É, ferraria. Tecnologias aqui. Constrói aí. Os caras estão avançando, ó. É, ué. É o 5 que tá as arquearias. Aí, agora eu fiz arqueiro, hein? Só que arqueiro sem lanceiro é complicado, né? Não tinha feito um estábulo, não tinha? Cadê? Tá aqui, ó. Aqui, mano. Vocês estão passando direto. Tem alguém parado? Não, de villager não tem ninguém parado. Preciso salvar o Guilherme lá, mas não para de chegar a tropa. Será que foi uma boa escolha jogar no difícil a primeira vez? Mas já a gente vai descobrir. Tem pesquisa? Tem. Pesquisa de... Engenharia de cerco. Torres de cerco e ariete. Aumenta a armadura contra corpo a corpo. Aumenta o dano corpo a corpo. Todas as unidades que não sejam de cerco. Tá, vamos aumentar o dano. E mete arqueiro aí, mano. Beleza. Ok, consegui segurar a primeira onda. Deixa eu acumular aqui umas tropas agora. Vamos fazer mais lanceiros. Aí. Villager parado. Tem aqui. Uma reta pesada. Picareta especializada. Faz as pesquisas aí, mano. Aqui, ó. 5. Vai fazendo, vai fazendo. Eu tenho 200 de população para 92, ok. E aqui eu tinha que estar mandando isso aqui vir para cá. Provavelmente deve ter algumas mecânicas que eu tô deixando passar por nubice mesmo, né? Mas... Aí, ó. Ó o exército. Ó o exército se formando. Lanceiro. Acho que acabou o ouro, né? Tá, acabou o ouro. Agora vamos investir pesado na comida. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. E aí termina colocando um unha aqui de cada lado aqui. Eles não estão assumindo as fazendas, é a impressão minha? Vamos defender essa bagaça ou não vamos? Fazer agora um pouco de cavalaria. Eu tomei um pau aqui. Vai, arqueiros, vai, arqueiros. É muita gente. Avante, arqueiros. Não dá não, é muita gente. Deixa eu ver se eles vão assumir os postos aqui. Eu preciso do meu líder lá, mano. Vou pegar esse cara aqui, passar por aqui por trás, ver se eu consigo ressuscitar o Guilherme lá, ó. Eu preciso dele pra aumentar a velocidade de ataque dos arqueiros. Aí, reviveu. Volta, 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 volta. Ficou preso. É um débil mental mesmo. Eles têm bastante arqueiro também, mas eu tô conseguindo me segurar. Ah, eles assumiram as fazendas. Agora eu vou fazer tropa, hein? Quero ver só. Destruiu meu centro da cidade lá, meu posto avançado. Agora eu tô com sangue no zóio, mano. O que, que é que eu tô deixando passar? Deve ter alguma coisa importante aqui, ó. Infantaria de longo alcance, ó. Tem um tipo de arqueiro diferenciado aqui, ó. Aí. Vamos lá, vamos tentar ressuscitar ele de novo. Deixa eu ver se eu consigo retomar aqui. Ainda bem que não tem tempo, né? Aí, boa. Mais pesquisas? Não, não tem nada de pesquisa. Eu consigo evoluir pro terceiro nível? Fazer batedor e posso fazer aldeão. Então faz aldeão aí, manda pra madeira. Vamos encostar mais a madeira aqui. Encostar mais a madeira aqui. Tem mais nada de pesquisa de madeira pra fazer? Tem alguma coisa de pesquisa de moinho? Tem, pesquisa de moinho, ó. Faz as pesquisas. Ok. Agora sim. Agora o jogo começou. Deixa eu colocar esses aqui no Ctrl 6. Vou ter bastante arqueiro e vou ter bastante cavalaria. Recua, recua. Será que eu consigo ir lá ressuscitar o vagabundo aqui agora? Tá, eu consigo evoluir pra próxima era? Acho que não, né? Acho que tá limitado essa era aqui, né? Aê, meu filho, agora volta. Agora eu tenho um bônus de ataque, hein? Agora vocês vão ver só. Vamos lá, 6. Cavalaria. 4. Pequeno. Eu posso evoluir. Dá pra evoluir os piqueiros agora. E as arquearias, eu posso evoluir? Não. Eu posso fazer a pesquisa do cerco, né? Eu acho que eu já fiz, deixa eu ver. Quem constrói aqui. Vou pegar 2 villagers aqui. 3, na verdade. Tem mercado, mas não adianta. Campo de arqueiro já tem o suficiente. Vamos.
Mas de novo derrubaram o Guilherme. Aí. Os arqueiros é bom deixar eles nesse manter posição. Aí. Cadê aí, Guilherme? Ah, vocês vão fugir agora? Eu tô chegando no limite de população e acho que só posso fazer até 200 mesmo. Cadê os villagers que eu trouxe pra cá? Deixa eu ver. Construir casa. 1, 2, 3, 4, 5. Acho que se eu construir aqui eu não consigo passar. Deixa eu ver. 200, acho que 200 é o máximo mesmo, hein? Atenção! Atenção! Meus amigos, agora vocês se lascaram. Agora o pai tá on. Eu vou primeiro no objetivo opcional, que eu sou folgado. Vou primeiro no objetivo opcional. Mas eu queria as armas de cerco. Será que não dá pra fazer? Ou... mete cavalaria. Mete piqueiro. Mete arqueiro. É, vocês estão me ignorando? É daí, Guilherme. Guilherme é burro pra caramba, né, mano? É louco. Pera aí que eu já tô com mais uma frente aqui de tropa aqui, ó. Ó, por isso que é bom você marcar as suas tropas em grupo de comando, de as suas, os seus quartéis, ó. Que agora eu tenho aqui, ó, 4, 5 e 6, ó. Tá vendo? Então eu tenho 4, eu posso clicar aqui pra fazer, ó, 5, ó. Faz arqueiro, 6. Se eu segurar o shift, eu faço de uma vez em todos, ó lá, ó. Tá vendo? Shift, ó, faço de uma vez em todos, ó. Aí, boa. Só não tenho mais espaço de população. Então é hora de gastar tropa agora, né? Agora que eu tenho uma economia sólida pra manter a produção de tropas, eu só fiquei agora encafifado com esse negócio do... do... cadê? É, tá vindo mais tropa lá de cima, ó. Mas eu quero finalizar esses caras aqui primeiro. Cheguei. E aqui eu acho que eu consigo ir segurando. Minhas tropas aqui eu acho que elas seguram. O importante é eu manter essa comida aqui sendo produzida. E as armas de cerco? Eu tinha visto arma de cerco em algum lugar, mas eu não sou sabendo onde que é. Deixa eu ver aqui, peraí. Aí, tem tropas, tranquilo. Tem villager parado, não. Vou pegar um villager aqui. Posto avançado, quartel, ferraria, paliçada, portão. Posto avançado, não, realmente, acho que não tem arma de cerco aqui no primeiro, não. Vai, mano, arregaça aí. É, não tem cerco, eu acho. Acho que não tem mesmo, não. Volta pra fazendinha. Eu não consigo mais produzir tropa, tá? Eu tô no 200 de 200 ali, ó. Não é porque eu não quero, não. Destrói o portão, pô. Eita, arregaço no portão. Tem giro de câmera, tá? Segura o alt, eu consigo girar a câmera. Vai, cadê? Cadê os caras que vieram folgar comigo aí? Cadê os dinamarquês? Vocês não são embaçadão? O legal é que enquanto eu tô perdendo tropa, eu já tô repondo tropa. Tá vendo? Eu já deixo marcado ali pra produzir, ó. Podia até ter mais quartéis, viu? Ó, tem uns baúzinhos aqui no chão.
300 de ouro, 300 de ouro. E enviar ouro para dinamarquês. Que rapaz. Ao destruir o posto avançado dinamarquês, ele tirou dos rebeldes um aliado crucial. Tá pensando o quê? Agora nós vai pra arregaço. Esse era o opcional. Agora nós vamos para as cabeças. O objetivo máximo de Guilherme estava ao seu alcance. Agora, só restava entrar em York e destruir sua torre de homenagem. Torre do quê? Como é que é o nome da torre? Ok, vamos lá. Vamos trazer os caras pra cá. Beleza? E eu já vou mudar os quartéis pra enviar as tropas já avançadas já. Vocês vão. Vou mudar os quartéis aqui, ó. Pra já mandar pra cá já. Quanto mais avançar, melhor. Bora. Gritaria da bichinha. Ah, essas são as torres. Não vou nem ativar o poder agora aqui, mano. Vai dar até dó. Tem arqueiro. Arqueiro é apelão, viu? Arqueiro é roubado mesmo. Sempre foi. Tá, uma tropa de arqueiro bem fechadinha. Se ela tiver protegida, faz um estrago no jogo. Tome tropa. Ah, não era essa torre não. Achei que era, mas não era não. Poxa, como é que esses caras passaram aqui? Eles estão vindo de outro lugar, esses caras aqui, ó. Pô, vou ter que voltar só pra proteger lá, não. Vou pegar um pouco de arqueiro aqui. Putz, logo os cavaleiros contra esses caras. Vai, avança. Vou dar um poderzinho aqui, ó. Aumentar a velocidade de ataque dos arqueiros pra gente liquidar essa fatura aqui logo. Volta, volta, volta. Destrói o portão logo. E aí o resto a gente resolve. Oh, o cara destruindo aqui meus. Gritaria da bexiga. O exército normando adentrou o York e começou a saquear a cidade enquanto avançava contra a torre de homenagem. É isso aí, nós avança mesmo. Mas, bora. Só sobrou arqueiro, hein? Esses caras estão vindo da onde? Eles estão vindo daqui, ó. Vou mandar minhas tropas ali. Acho que aqui já era, né? Acho que é GG. Ih, rapaz. Torre de homenagem de York. Acho melhor usar o poder aqui. E mandar os atacar as tropas. Não vai dar ruim aqui pra mim. Bora, tropa. Não tem espaço. Olha lá os caras vindo atrás, ó. Deu ruim lá? É mais ou menos, né? Perdendo aí umas tropas de bobeira.
voltar um pouquinho pra juntar as outras tropas. Ih, caramba! Que susto! Aí, beleza. Vamos juntar aqui. Cadê aí, Guilherme? Sua besta. Voltar um pouquinho, trazer os caras aqui pro... pegar o higher ground aqui, ó. Chegou. Nossa, tá na hora. Capota os caras. Nice, usou o poder. Agora é GG. Agora não tem mais volta. Avante! Tá, é muito importante vocês misturarem as tropas, tá? Não esqueçam disso. Mistura de tropas. Tropas mistas. Pra você não ser surpreendido com uma tropa que vai detonar com seu... com todo o seu exército, só porque você tem um tipo de tropa só. Então reparem que eu sempre tenho cavalaria, arqueiro e infantaria. Aí, ó. Reforço, ó. Bota todo mundo aqui no control 1 agora. E avança. Chivarier. Ó, oh, tem inimigo pra cacete aqui, bicho. E eles tão enfesados, hein. Esses arqueiros vacilando aqui também fica difícil. E aí, Guilherme, dá pra usar o poder? Umas caneladinhas aí, né? Porque eu não conhecia as mecânicas, mas aos pouquinhos... Ó, eu parei de produzir villager porque eu achei que já tava o suficiente já, tá? De economia. Ih, rapaz, os caras tão fortes aqui. Vou dar uma recuada. Guilherme ficou por lá. Caramba, apareceu um monte de cara. Ok, ok. Por essa eu não esperava, não. Deixa as tropas prontas. Junta ali. Pera aí, vamos trazer pra cá já direto. 4, 5 e 6. É porque também tá longe pra caramba, né, mano? Minha produção de tropa. Tá bom que numa guerra os caras vão deixar o maluco vivo no meio do campo de batalha. Essa foi boa. Deixa juntar aqui, ó. Eu tenho certeza que tem mais pesquisa pra fazer aqui, eu só não sei onde que é. Mas eu acho que é limitado mesmo por causa do... Isso aqui é tipo um tutorial, né, do jogo. Tinha mais ouro aqui, ó. Capacidade de população atingida, ok. Tem 71 aldeão. Calma aí, meu povo, calma aí. Vamos juntar aqui. Deixa eu chegar todas essas tropas lá. Que aí eu vou de uma vez agora. Qualquer tropa que eu tinha parado. Dá 43 minutos mesmo de jogo? Ou isso aí, esse tempo é diferente? Acho que é isso mesmo. Deixa eu chegar aqui o restante. Aê, boa. Agora vamos brincar. Pronto. É porque os meus arqueiros ficaram vacilando lá atrás, mano. Deixa eu tentar recuperar o Guilherme.
E aí eu já faço ele usar o poder. Aí, boa. Agora é pau. É pau, agora é pau. Eles estão tipo com poder, né? Eles estão. Mandar já trazer as tropas pra cá. Aí, boa. Aí, Guilherme. Eita, pô, esses caras chegando aqui por trás. What? De onde vem esses malucos aqui? Eu não consigo sair daqui, eu tô travado. É, nossa, veio cavalaria, veio tudo. Putz, mano. Deixa eu dar um Ctrl Shift A aqui. Eu seleciono tudo, aí eu tiro só os aldeões. Eu seguro Shift, tiro só os aldeões e aqui isso aqui. Ó. E mandar trazer pra cá todo mundo. Porque deu muito ruim agora. Nossa, fizeram a limpa do meu... Tá vindo mais... Mano, isso aqui vai dar ruim. Manda trazer todo mundo pra cá. Eu acho que eu tenho que focar na torre mesmo, hein? Os caras mandaram muita tropa. Deixa eu pegar uns villagers aqui. Tenho bastante ouro. Vou dominar um pouco mais esse mapa aqui. Eles têm. Vou fazer bastante cavalaria então. 2, 3, 4, 5 de cavalaria, que eles têm muito arqueiro. Não cai nesse bait aí, mano. As ovelhas vieram parar aqui. Qual que é de tropa vindo no mapa aqui? Parier et préparier. Sim. Cavalaria unité. Parate. Eu tinha um outro tipo de tropa lá, né? Que sai daqui, ó. É um tipo de arqueiro diferente, ó. Exclusivo dos normandos. Esse aqui é tipo um castelo. Agora que eu entendi, sala do conselho. Tá, tô pegando os esquemas. Ué, minha tropa parou tudo? Podite, servientes! Sim. Aí, selecionei tudo. Caramba, tem mais cidade em outro lugar, mano. Vou pegar esse cara aqui, vou... Tem mais cidade em outro lugar aqui, eu não explorei o mapa direito. Olha isso. Ó. Perfeito. Vixe Maria, mais cavalaria. Eu vou tentar fazer um ataque derradeiro agora. Vamos ver se funciona. Resgata o Guilherme primeiro. E assim que resgatar o Guilherme, eu já mando ele descer aqui e soltar o poder na torre, vai. Aí. Foca na torre. Eu vou ficar aqui até amanhã, mano. Esse vai e volta. Aí, recuperei. Passei. Era só ter feito isso desde o começo aí, ó. Tá vendo? Primeira vez que vai na tela. A torre de homenagem foi tombada pelos normandos e York foi capturada.
A Rebelião do Norte estava acabada e Guilherme, o Conquistador, era o rei da Inglaterra em conteste. Aí sim, hein? Vitória. Caramba, passei um sufoco aqui. Eu tava meio completamente perdido, na verdade, né? Nas mecânicas aqui. Mas deu bom. Próximo episódio, terceira luta, hein? Vamos lá. A gente se vê lá. Valeu. Falou.